shoes. Já viste como look at that. Deixa eu ver. That's so wrong. É sempre matar. Ah, sabe que não soube onde é que está a chave? E eu meti sempre no meu lugar. Eu sabia, estava dentro da box. It was that designed was for that. Me, that box. É menina, soube de onde é que vai ficar sempre a chave já na garota. É a minha sempre ali. Carteira, o ladrão carabá, tão falso, essa beleza. You're a hater, that was my box. You need a new box. I do. Okay, we came to the tile place. We already picked up the tile. Fireplace. Tile place. Oh, yeah. We picked up the tile. Now I can face you. What is it? Já está ao certo, agora a gente vai buscar, não é? Estava dizendo mesmo, irmão. Eu pergunto o José Corges, eu preciso da tua carreira. E ele diz, não esquece, a tua mulher te empresta. Oh! Sei lá o que ele diz. Yeah. A tua mulher não há problema nenhum, mas tu esquece, ele diz. Eu não esqueci de conduzir. Ele disse, não. Não tu shift. Tens dinheiro, tu vais pagar. Eu sei, mas é muito bocadinho, muito pouco. E depois, com essas ladeiras, nem pensar nisso. People, this street is so hidden, ninguém ia saber onde é que essa lugar está. Ok, Benjamin, a gente já descobrimos quem é que tu conduzes, like, who you drive like. Eu tenho a ti. Benjamin, mas é o rapaz. O rapaz, yeah, o nosso filho. Eu não conduzo da maneira que sai, já. Não. É o Titi John Joe. Portanto, nunca alguém viesse atrás dele. É como o nosso filho. O nosso filho é a mesma coisa. Ele fala tudo a fugir para a liga. Não, vai vir aqui. Take it easy. Look at smart. Look, we are going like 50 on a 20 mile zone. Ticket à você, eu vou lá à polícia. Yeah, eu vou dar um ticket. Eu vejo os vídeos, vou dizer, vou ter que ir. Sim, não, quero que se possa. Está alguém, está saindo, está fazendo o backup over there. O nome dessa cidade, bro? Cidade, é feijão de sangue. Bro, vais ver aqui um pedaço. Cigarro, não é cigarro. Ele é fumeira, fumeira. Isso aqui, cara, tá? Não, cara, só.
Se compliques direito, eu vou dar toda a seta a farinha. Yeah, yeah, a gente já falamos nisso, está bom. Como está a vista ali? Os americanos gostam de ver isso, sério. As novas cartas estão lá. Cá me vira na pus. E só a caminha que vai ser. Oh, boa caminha. Passa para a mão. Oh, little Benji. Já viste a caminha aqui? Oh, dá uma para fazer uma janelinha ali. Oh, já está. Oh, porra, estás doente os meus. Ok. Diz hi. I don't care, it is Dijai, não há João José. Eles percebem. Manda visita. Dijai. So they're knocking that down. Look at this. Vocês têm que ver isso. As pessoas todas para fazerem. Look at Renusa to mark something. Oh my god, these people are too funny. They're just recording. They're like trying to make a hole or something. I don't know. I just thought it was funny. We are having bleach fritch today again. And I'm using the other fryer because wood. And this is as cabeças cozidas. It's usando o aquele because o outro e tinha ramado o world fora, porque já estava velho. E leva like 3 garrafas para ficar meio. So I said I'll just do it on that. It's okay. Pois tu vais dizer. A tua mulher dá para se frente. Oh. Só a estou sempre a rir com ele. Está sempre a começar de comigo no trabalho. Ei, mas eu tenho que ir. It's a good idea. Yeah? You can crer. Yeah, good idea. See? My idea. My husband wanted to cut the whole wall. No way, João Joe. Eu tenho que cortar o canto. Mas it's okay. É melhor cortar para tudo. Já estou trabalhando. Vamos esperar ali. Chua? Mata-se por aí sempre. Ih, que vaca aí, não vá. Ok. Posso agora a costa de posto de vista, pronto. There you go. Oh, já está de... Agora se gostou de calma. Next. Hey. Essa escada é que é number one. Isso fosse a good idea, né, tia? Right? A gente aí ia cortar, separar tudo. A minha... That ladder, honey. Se tu quiser, já faço isso a tua já, não é? Olha a porta, se tu quiser. Olha a porta aí. Deixa os cobwebs aí. Está tirando os cobwebs. Está bonito. Sim, isso é que eu fazia. Pois vá. Eu ficava fora de contos. Yeah. Eu mexia no pão. Lá só um. Posto um pão. Uma dele. Aqui, não é? Os meus estão fazendo. Ei, tanta cantinha na marca. Hoje não sabem fazer isso na marca, não é? Não sabem, não. Não sabem, não. Ok. Quebra, estás lá. Depois o tijolo vem sim, mas não é? O tijolo depois vem sim, mas não é? É. Pois, fica assim lá. Eu vou me lançar. Sim. Please, when you're set. Yes. You asked me for footage. Oh, look. Wow, look nice. Agora pode gravar. Agora posso gravar, não é? Agora vai levar o blue. O blue board. O blue board. O blue board. What are you doing, honey? Who knows? Não sabes, não é? Who knows? You're looking busy. No. Making look like you're working. Yeah. You look. Oh, no, you look like you're in those. You know, like those. Como é que se diz?
I don't even know what it's called. No! I saw you after. My phone died. I saw you after. Okay, now you guys can see what this is gonna be. Look. See? Out to the outside. And then they come this way. And Kita Pia. Kito backyard. Big mess. Okay, people. Remember how Benjamin dis getting a tunch sapach? Oh. Or ush tunch sapach go dis getan. Ena ten grunch hoser. Okay, so that's my defense. Kita klazeta. Janjova faze ma shelves premin quaza. Ena gosht te unisimba da outra sink, metenha sink. So. Eu vou fazer mais shelf aqui e outro shelf ali. So eu vou ter mais dois shelves. So, vou ficar melhor. But no, doesn't look bad. Not bad, right? Tattoo nice and neat. Hey! My entrance is going to be gone. Talk wise. É para fazer o painting, para a gente pintar. Noah. Noah, isso é rápido, é muito esporte, quer dizer. Noah, isso é de sporting. Isto que é de sporting. Isso é de esporte, é azul. Mas isso é quase como um verde. Yeah, verde azul. Yeah. Mais escuro. Exatamente. Alright, so we got that there. Look at this place. Getting closed in. That's it. People, Benjamin vai pregar para aqui, não é? O teu irmão vai pregar, não é? É sempre isso a igreja. É sempre isso a igreja. Tinha 4 pessoas lá antes. 4 ou 4,000? One of the other. Era para com tudo, dinheiro. Não, não. Got your hole? Oh, right here. That's your cable. You got your hole? Amanhã. Amanhã, Salvador. Amanhã. Depois da manhã, bro. Para amanhã. Number one, Noah. Yeah, that thing is dangerous. It's time to go get a new one. Mm-hmm. They have a wire holding it. It's not cool. OSHA. OSHA stuff. OSHA friendly. Eu não sabia que era para lavar. Ainda raspei. Eu disse, eu não sei se é para tirar. Too much. Eu não sabia. Eu ontem fiz moça a mãos e ele agora para a fogo, vais ver. Foi. It'll be all set after. Mas eu vi do que ele estava a dizer. Já viste o distance daqui para aqui? Ok. Eles têm um fireplace que foge assim, like a stop sign. Ok? Se caso um fireplace. In a car. Ainda dá tempo. In a car. A sufa fica aqui. In a car. In a car. Thank you. Thank you. Fireplace. O John George vai pôr na sua casa, não é? Na minha casa? Yeah. Agora não. Na tua casa, tu vais pôr. Não, não, não tem atenção naquele grão. Naquele grão vão para aqui. Yeah. Aqui há isso, isso também. Ainda está frio. Ainda vou desabar frio. Não há frio aqui nessa terra. Só vou pagar a fireplace aqui. Quantas vezes usaste aquele fireplace quando tiveste essa casa? Ah, eu digo umas cinco vezes. Foi 5 times. Yeah. Pronto. Yeah. Em 15 anos. O air condition que vai para ali foge air condition. Vai para ali. Vai para ali, minha senhora. Se pesquisar, continua os dinheiros. Mas e a water tube? Like, não sai água? É o que eu vou deixar já de uma vez para ir. Ah, ok. Amanhã está aqui, amanhã.
There you go. Amanhã já vai dizer de onde é que é o fireplace. Tamara, bom! Ficava fresquinho quando a gente saísse da chala. Não é de cabeças. Não, tu não é, Junjo. Junjo. Vais cair. Está quase pronto. Só falta aquele canto ali, não é? Where I see the blue. Não, não. Aquilo é para tomorrow. Ainda está tanta coisa. O elétrico, o cable, o air-conditioned plug. Aham. Ah, está falta tanta coisa. Ainda falta a parte de cima da closeta. Já está? Melhor. Não, mas falta o quadrado, não é? Já estou a meter ao quadrado, mas é tudo. Não, como é que a gente vai pôr as coisas ali dentro? Aquilo vai cair dentro do madeira. Já tem madeira lá dentro. É para ver. É para ver. Já te vê. Deixa ver ali. Oh, yeah, that's right. You see it, people? Ainda tinha visto. Never. They think I'm gonna walk on the cement. Too much. Ainda vê, eu vi que estava lagado. Tu viste, tu não percebeste. Ainda andei nada. Oh my god. Eu tinha visto. Oh my god. People, you see what I have to go through. No. All done? Done for the day? Oh, também está bom. Mas o Shivak não vai no outro lado, Tamar. Sim, senhora. Aqui no som da roof. Mas aqui está com a junta, ajuda o som na vibração. Ela vai perceber o que é. Se tens uma bufa na roof no outro lado, pronto. Não, eu percebo, mas eu estava perguntando se a gente ia pôr no outro lado. Não é preciso. Não é preciso? Oh, ok. There you go. Num bom lugar. Num bom lugar? Ok. Mas está. É, sobre o que há, é, sem ninguém falar mal. Ah. Isso é só o resto da massa. E também ajuda, mulher. Vocês não começam a falar mal para ele. O Sim vai dizer, ele nunca me lembro de massa atrás de uma parede fechada. Steve, já, isso é o leftovers. Começa a brigar, Steve. Isso é falta de trabalho, não tenho mais nada para fazer. Isso é só o leftover, não te assustes, já está pronto. Para não estragar, para não pôr o lixo como ontem, não foi? Já está pronto. Já está pronto. A gente já está pronto para lá. Ok, já vou pôr a mesa. Look at that! Eat that box!